Muita alegria com a graça de Deus, com as luzes e o amor do Divino Espírito Santo, novamente e igualmente com as bênçãos do Menino Deus, com a proteção do Senhor Jesus dos Passos e do Cristo ressuscitado que nós nos encontramos diretamente no estúdio da TV Primer TV São José para levar a todas e todos telespectadoras e telespectadores mensagem de vida, otimismo e esperança na voz e na palavra do Padre Pedro José Keller sob o patrocínio de Carioca Calçados que há tantos anos vem subsidiando, vem patrocinando esse nosso programa e que é uma grande alegria conhecer e ver o desenvolvimento destas lojas Carioca Calçados e nosso nós percebemos sempre elog elogios Quanto ao atendimento, bem como da parte da direção e de todos os funcionários. E nesse momento, então, com o Salmo 8, reconheçamos a grandeza e o poder de Deus, que nos criou e nos conserva em nossa existência. E devemos, então, agradecer a Deus. Por ter colocado o ser humano como o coordenador desta criação, desse globo terrestre que Deus colocou com essa natureza, com toda essa maravilhosa natureza e essa bela criação. Então, neste momento somos convidados a elevar sempre mais. Aquele que nos criou, a Deus nosso Pai, ó Senhor nosso Deus, como é grande o vosso nome por todo o universo, contemplando estes céus que plasmastes, que criastes e formastes com dedos de artista, vendo a lua. E as estrelas brilhantes perguntamos: Senhor Deus, que é o homem para dele assim vos lembrardes e o tratardes com tanto carinho? Claro, todo pai sempre procura tratar seus filhos com carinho, igualmente a mãe Assim também Deus é o nosso Pai, nosso Criador, Ele sempre quer o bem dos seus filhos, e tanto mais Ele nos ama, quanto também Ele vê que nós o amamos. Nós seguimos a sua mensagem, os seus preceitos, os seus mandamentos. E então continua esse Salmo 8, Pouco abaixo de Deus fizestes, criastes o homem, coroando de glória e esplendor. Vós lhe destes poder sobre tudo, vossas obras aos que lhe pusestes. E então devemos agradecer, porque o único ser que tem inteligência, memória, e vontade é o ser humano. Tem animais são muito mais fortes, mais bravios. Existem também seres humanos, infelizmente, que são bravios, mas não se pode comparar um animal, por exemplo, suponhamos uma onça, um tigre, um leão, e outros muito mais fortes. Olhemos, por exemplo, a fortaleza de um boi, por exemplo, colocando num carro de boi, ou um elefante, enfim, mas somente o ser humano tem a capacidade de racionar, raciocinar, de entender e, e tem a memória para guardar. Então, e assim, sempre procuraram proceder. As santas e os santos amando a Deus e amando também seus semelhantes e procurando conservar e preservar sempre a natureza. É isso que todos e cada um de nós devemos fazer. Graças a Deus, o povo está sendo muito bem educado, a gente vê as cidades limpas. Especialmente as crianças, adolescentes e jovens que já receberam uma educação, é muito difícil você ver uma criança abrindo um pirulito, uma bala, um chocolate, a mesma coisa, um jovem, e jogar o papel no chão, de modo algum. A criança muitas vezes fica na mãozinha com aquele papel até encontrar uma lixeira. Ou se não, coloca no bolso do pai, ali para que o pai depois coloque numa lixeira. É claro, são gestos maravilhosos, porque todos nós devemos procurar colaborar com o poder público, colaborar com os funcionários da limpeza pública, os que varrem as cidades. Os que preservam. Eu tenho muita pena quando eu vejo, por exemplo, às vezes, numa rua tudo bem pintado, ou no edifício, e, de repente, passa-se lá dois, três dias depois, infelizmente, algumas pessoas que talvez não foram bem educadas simplesmente escreve outra coisa por cima ou às vezes até palavrões ou e também quebrando por exemplo os telefones públicos então é pena ou mesmo onde estão certas indicações do trânsito e então também quebram infelizmente é um prejuízo bastante grande para nós todos, que quem tem que colaborar depois para pagar é o povo. Então nós devemos sempre preservar. Eu sempre procurei ter na minha vida, sempre cuidar da minha própria roupa, limpeza, e procurar também colaborar com aquilo. Que é dos semelhantes. Nós devíamos sempre cuidar mais do que é do outro do que é o nosso próprio bem. E, mas, infelizmente, não é isso que bem, bem acontece. Às vezes há pessoas que pedem emprestado lá uma frigideira ou uma forma ou algo que, naquele momento, não possui em casa. E pior de tudo, que às vezes se esquecem de devolver. E a própria pessoa que emprestou deve mandar filho ou filho lá pedir, que está diz eu estou precisando do meu objeto, da minha forma. E senão, talvez fique lá meio esquecido, quando não devolvem. Um pouco que não está nem lavado, um pouco sujo, ou pior ainda, às vezes até estragado. Infelizmente, eu sei que já aconteceu isso com parentes meus que emprestaram, e claro que então não é o certo. Os santos não procederam assim, e nós celebramos os santos. Os santos e santas, nós podemos invocá-los, mas especialmente também seguir o exemplo dos santos e das santas nas, na simplicidade, na humildade, na dedicação, no auxiliar os semelhantes e saber perdoar. Eu eu sei de há pessoas... Ainda ontem atendi uma pessoa enferma, que então a pessoa, ah, mas eu não perdoo, Padre Pedro, eu tenho rancor daquela pessoa, eu tenho raiva, eu tenho ódio daquela pessoa. Aí fui convencendo e invocando o Divino Espírito Santo em favor desta pessoa. E a graça de Deus foi como que é, amolecendo o coração desta pessoa e também movendo a vontade desta pessoa depois de um bom diálogo e a pessoa então disse: "Não, então eu estou disposto, Jesus." Eu falei para ele, olha, lembre-se que Cristo Jesus, antes de ascender aos céus, está bem claro na Bíblia Sagrada. Eu já li aqui mais de uma vez, mas você pode conferir na, lá na sua Bíblia, sua Bíblia também tem. É só olhar São João, capítulo 15, versículo 17. Mas eu vou repetir aqui e facilmente. Eu poderei encontrar essa passagem. Então, está bem claro, São João, capítulo 15, versículo 17. Está aqui bem claro. Antes de Cristo acender aos céus. O que eu vos mando é que vos ameis uns aos outros. Que vos ameis. E na outra passagem, São João, capítulo 13, versículo 34, o que é que Jesus diz? Dou-vos um novo mandamento e amai-vos uns aos outros. Aqui, no capítulo 15, que Aqui, vos ameis. Aqui, amai-vos uns aos outros, que venha a ser a mesma filosofia. E por quê? Porque antes, e continua Cristo dizendo, ouviste que foi dito olho por olho, dente por dente, rancor por rancor, e não perdoar, antes de Cristo. Havia, infelizmente, pessoas que guardavam ódio e não davam perdão. Eu, porém, vos digo, diz Cristo: amai os vossos semelhantes, fazei bem aos que vos perseguem, orai por aqueles que vos maldizem. Que coisa bonita! Porque a pessoa que guarda ódio do outro não consegue ter uma tranquilidade, não consegue descansar bem à noite, porque a consciência está pesada. E já disse mais de uma vez, a consciência, a presença de Deus dentro de nós, que desaprova essa nossa atitude de guardar ódio, porque devemos sempre nos lembrar que todos nós somos filhos do Pai Eterno. E o próprio Cristo Jesus, que nos deixou o Pai Nosso, o que é que ele pede ao Pai Nosso? Perdoai-nos, assim como Deus Pai nos perdoa. Se não perdoardes o vosso próximo, também Deus, Pai, não vos perdoará. Então, os santos que nós temos que sempre procurar seguir os mandamentos de Deus, a mensagem de Cristo Jesus, se encontram na felicidade eterna, onde nós um dia também queremos chegar. Para a felicidade eterna, para todos sempre. E lá nós nos encontraremos. Quantas pessoas que já me disseram, Padre Pedro, eu tenho uma saudade daquele meu amigo que já partiu, eu tenho saudades da minha mãezinha, da minha bisavó, do meu bisavô. Você vai se encontrar com essas pessoas. Eles viveram bem, e por isso receber a recompensa, receber o galardão. Agora, se você continuar vivendo bem como por certo, você está vivendo na amizade, na graça de Deus e na amizade de seus semelhantes, também você vai se encontrar com seus entes queridos. Então os santos que celebramos hoje, a bem-aventurada Francisca Paula de Jesus, a Nha Chica era o apelido dela, e Santo Rufino, Santo Eliseu, Santo Cearan, São Dagmael, e os santos mártires Digna, Anastácio e Félix. Então, temos santos para imitar. Quantas pessoas já me disseram, Padre Pedro, eu li a vida daquele santo, daquela santa, como viveram maravilhosamente bem, e eu procurei, em parte, imitar esta santo, esse santo, na sua simplicidade, na sua humildade, na, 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 na sua doação em favor do semelhante, como isso é importante. Na próxima quinta-feira, agora. A Igreja Católica está celebrando a festividade litúrgica do Santíssimo, Santíssimo Corpo e Sangue de Cristo Jesus, ou seja, a festividade litúrgica de, do Corpus Christi. O próprio Cristo Jesus o afirmou: Isto é o meu corpo. Este é o cálice da nova aliança no meu sangue, Cristo Jesus. Nós todos sabemos que aquela hóstia que o padre usa, ou mesmo a hóstia pequena, é feita de trigo puríssimo. E então ela, uma coisa é antes, antes da consagração Dessa hóstia, que é um pão, um pãozinho, num formato para facilitar. Alguém às vezes pergunta, padre, por que, é que o, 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 o papa, o padre, o bispo, não consagra um pão? Os apóstolos, no início até, consagravam o pão, o Cristo também, na última ceia, mas você veja só, Qualquer pãozinho da padaria, você ali na mesa, você cortando ou partindo, quantos pedacinhos ali, até farelos ficam ali, espalhados na toalha ou na mesa. Então, já é pelos séculos afora, foi feito a hóstia e com um trigo por esse e antes da santa da celebração da santa missa, ou seja, antes da consagração, ali é simplesmente um pãozinho. Agora na hora da consagração é o próprio Cristo, é o Cristo que diz: tenha fé, isto é o meu corpo. Este é o cálice da nova aliança no meu sangue. Veja que um parêntese, uma explicação. Quando Moisés, a pedido de Deus, retirou o povo da escravidão do Egito, onde estava por 400 anos, venha trazendo o povo pelo deserto para a terra da promissão, a Palestina, tal, chegou a certa altura. Ante o Monte Sinai, Moisés parou ali com todo o povo, como já tinha feito outras paradas antes, louvando e agradecendo a Deus pela libertação. Deus já tinha dado para eles essa chance de passar a pé enxuto pelo Rio Vermelho, pelo Mar Vermelho. Eu tive a ocasião de estar lá de ver a passagem mais bem onde o povo hebreu passou. E agora então eles estão ante o Monte Orep, também chamado Monte Sinai, e Deus então convidou o líder deles, Moisés, para subir o Monte Sinai. Os peregrinos também hoje em dia têm essa chance de subir, eu tive essa graça de levar peregrinos, subimos também, claro, com muita dificuldade, se sobe o Monte Sinai, tem que levar umas duas horas e meia, três horas de madrugada, vai se indo camelos, e, se misturando com os peregrinos e tal, um sobe de camelos porque não consegue subir a pé, o cansaço é grande. Bem, então, no Monte Sinai, Moisés fez uma aliança, fez um pacto, uma união com Deus. Diz, quando Deus disse: Eu serei o vosso povo, vós sereis abençoados por mim. Se seguirdes os mandamentos, as prescrições que eu deixo para vocês, e realmente deixou nas tabas da lei os dez mandamentos, e eu serei o vosso Deus. Agora, se vós não observardes os meus mandamentos, eu abandonarei vocês, deixarei vocês nas mãos dos inimigos. E se você, por exemplo, que lê a palavra de Deus, quantas vezes você já não deparou que Deus deixou, por assim dizer, o povo hebreu de lado? Por quê? E aí o inimigo veio, derrotou completamente o povo. Por que, que Deus deixou de lado? Porque eles não obedeceram mais. Os descendentes desse povo não obedeceram mais mandamentos de Deus, então Deus, e ali veio, veio o inimigo e conquistou a cidade de Jerusalém. Aliás, mais ou menos hoje em dia se sabe, por todos os estudos e escavações, que Jerusalém foi assim invadida, destruída e queimada umas 14 para 16 vezes, mais ou menos, e, e levavam, matavam muitos os moços e homens, como infelizmente acontece em qualquer guerra. Nessa guerra, por exemplo, infelizmente, essa guerra cruel de lá, Rússia contra a Ucrânia, por exemplo, quantos milhares? de jovens, de senhores, de vovôs e que já foram mortos, de ambos os países e então levavam as pessoas, os homens e especialmente os moços para a prisão, para os campos de concentração, para a escravidão e lá na escravidão lá o povo Estava arrependido na miséria, na pobreza, passando fome. Então, ali se lembravam de Deus. E é aqui agora que Cristo, então, diz claramente: se vocês me obedecerem, eu protegerei vocês. E Moisés, então, prometeu de fazer sacrifícios de oferecer animais, novelhas, queimando completamente. E nesse momento que o animal era queimado em fogueira tal, que mais tarde continuaram sempre ah, no templo de Jerusalém e oferecendo então o sangue dos animais. Agora o próprio Cristo diz, este é o testamento, a união, o pacto que eu faço com o meu sangue, este é o sangue da nova, não mais aquela aliança lá de Moisés, da nova e eterna aliança no meu sangue. Então, derramamento de sangue, e dali em diante cessaram completamente o sacrifício do Templo de Jerusalém. Agora. Em diante é o sacrifício eucarístico da Santa Missa, não mais um sacrifício cruento, o que quer dizer cruento? De derramamento de sangue, como fez Cristo, mas de um modo espiritual, o um sacrifício incruento, sem derramamento de sangue onde em cada Santa missa o Cristo Jesus se faz presente ali no momento da consagração. Quando, quando o sacerdote, o Papa o Bispo, diz, Isto é o meu corpo, está bem claro se nós olharmos, em cada consagração o sacerdote o Papa reza. Então Jesus, tomando o pão em suas mãos, Dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Isso, isso foi na quinta-feira, na grande Quinta-feira Santa, na missa, a única missa que o Cristo celebrou, no momento também onde ele ensinou a humildade, no lava-pés. No meu, diz bem claramente, que será entregue por vós. No outro dia, então na sexta-feira santa, Cristo Jesus vai entregar o seu corpo para a nossa redenção, para a nossa salvação. E veja o que diz em seguida. E em, em, em seguida Cristo Jesus tomou o cálice com vinho, e dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue. O sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão, para a redenção dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Vejam bem, então é uma ordem em toda parte no mundo. Os mais de 500 sacerdotes no mundo, os mais de 5 mil bispos, os 256 papas que houve na igreja, sempre a mesma consagração, só a língua é diferente. A missa pode variar, mas a consagração sempre é a mesma. E nós sabemos que a missa é rezada no mundo inteiro, mais ou menos em 6 mil idiomas, línguas e dialetos diferentes. Por exemplo, só no Brasil, nos Índios, por exemplo, são mais ou menos 256 dialetos no meio dos Índios, e sempre há presbíteros, sacerdotes, que rezam essa Santa Missa. Então, na próxima quinta-feira. Há uma procissão maravilhosa para agradecer a Cristo Jesus, ele presente na Sagrada Eucaristia, e todos que puderem, é bom participar da Santa Missa. Ali em Coqueiros, na Igreja Matriz, nós teremos a Santa Missa às 10 horas. À tarde, durante 25 anos que eu trabalhei na catedral, sempre a missa era pelas 3, 3 e meia. E depois a procissão. E eram realizados aqueles tapetes. Agora o Padre Davi Antônio lá tem toda a coordenação. Você podendo, participe nesse dia da Santa Missa, agradecendo esse grande alimento espiritual que Cristo Jesus nos concede a todas e todos. Ontem foi o encerramento da trezena da. Da Igreja Santo Antônio, ali na Pátria Roma, muito bonito, uma multidão de pessoas participando da Santa Missa, depois a procissão, homenageando Santo Antônio de Pado, Santo Antônio de Lisboa, e Santo Antônio interceda junto de Deus em favor de todos nós. Que o Senhor Jesus esteja ao nosso lado para nos acompanhar, acima de nós, para nos iluminar, atrás de nós, para nos defender de todas as situações difíceis, à nossa frente, para nos apontar sempre o caminho certo. Saúde, paz, alegria, felicidades, otimismo, com as mais ricas bênçãos da Trindade Santa, de Nossa Senhora da Saúde. Nossa Senhora da Cabeça, e especialmente a nossa oração e a bênção em favor de todas as pessoas enfermas, de modo especial neste momento, também a bênção da água que você irá tomar com muita fé em seguida, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.